aí, galera. Fase 5, 6, sei lá que fase concluída. Agora só falta chegar em Andaraí de novo, né? Hoje é domingo, 9 da manhã, e a gente já veio lá de cima. Agora a gente tem mais um pouco aí pra chegar na ladeira do Império. Subir a ladeira. Pra chegar em Andaraí. Depois só mesmo 6 horas até Salvador. E aí à noite a gente tá na Copaíba. Guerreiros! Comendo pizza! Vai, galera. É isso aí, galera, mais uma fase concluída. A gente até achou que tava errado, porque a gente chegou rápido demais aqui. Já estamos na ladeira do Império. Vamos começar a subir. Que horas são agora? 10h15. 10h15 da manhã. Então estamos legal, estamos legal. Que horas são? 10h15, quantos passos? Um monte. Quase 93 passos. Isso aí. 593 metros, 15 mil e alguns passos. Agora é encher as duas garrafinhas que acho que vai precisar. Mais uma etapa concluída. Essa é muito lenta. Espere 1h05. Miolho cru. Mais gostoso que eu comi na vida. Delícia. E a galera toda sobrevivendo aí, né? Miojinho cru, todo mundo? Maravilha. São 11h30 agora, mano. Quase no Coco Bahia. Quase no Coco Bahia, galera. Duas pizzas. Galera, missão cumprida, galera. Agora sim, fica até caminhado. Boa, peraí, que aqui tá escuro.